Catarina não fica de fora das principais competições do automobilismo brasileiro em velocidade. Fala dessa adrenalina de andar com 4x4 em mim. Ah, isso aí é uma experiência única, só quem tá ali dentro para sentir o que, que é, viu? É um... Hein, Toninho? É demais. E depois é uma tocada diferente, porque você não freia com o direito, você freia com o esquerdo. Para sempre o carro tá com a pressão do óleo cheio, com giro alto, para não perder tempo. Então as curvas que você entra acelerando com o direito e freando com o esquerdo, para ele sempre sair em alta rotação, para não perder tempo. Que cada segundo é precioso. Cada décimo de segundo, é o meu caso, que eu perdi por 7 décimos em empenho, menos de um segundo. Eu reparei que alguns carros chegaram a empatar no 26 minutos ali. A última especial nossa ficou na casa de 26.06.3, o primeiro 26.03.4. Eu sei que deu uma diferença na última volta. Os décimos, décimos de segundos. O negócio é realmente impressionante, o bicho pegou bola. Agora, me chamou a atenção nesse trecho dessa etapa que é aberto, né? Facilita um pouco a visibilidade, não tem muitas segurança. Curvas fechadas. Me pareceu ser um circuito bastante seguro esse. Seguro. De Penha. Embora com as dificuldades do terreno. No terreno, sim, mas você com bastante escape, entendeu? Então não tem muito perigo. Então, ao contrário de outras provas que você encontra eucaliptos meio grandes, então... Muito perigo, então isso aí não, isso aí tem bastante pasto, um terreno muito perigo, então isso aí não, isso aí tem bastante pasto, um terreno bem bom mesmo para fazer a prova, tanto é que está aí pelo segundo ano e eu acho que vai persistir bastante ainda. Isso aí foi uma luta do Toninho até, né, Toninho? Isso aí foi prazer para cá. A gente que trouxe para Santa Catarina a etapa da Mitsubishi, que é um dos campeonatos aí muito bem organizado. E a gente foi feliz aí no convencer eles a trazer aqui para Santa Catarina, em virtude que aqui é um local assim de muitos morros e difícil achar, porque o pessoal preza muito a segurança. A segurança. Então, mesmo é que... porque na Mitsubishi tem também alguns pilotos que têm pouca experiência, né? Sim, que estão começando. Sim. Tem a categoria de abertura, então você faz uma CBA, você pode, tendo um carro preparado, você pode entrar, né? São praticamente originais os carros, apenas com as adaptações, com o reforço, com o banco, com o cinto 4 pontas, não é isso? Inclusive até 5 pontas o cinto, né? O banco concha, uma gaiola interna, o carro ele é totalmente seguro, capacete, malaclava, macacão. Então acontece, e acontece em toda prova de automobilismo, acontece acidente. Claro. Então no nosso não é diferente. Mas graças a Deus... O nível de segurança do carro é extraordinário. Tem os itens de segurança e a preparação também. Esses carros já são preparados para isso, na verdade. Né? Eles já vêm de fábrica preparados para andar em terrenos que oferecem dificuldade. Né? Aguenta tranquilo um carro desse, uma capotagem a 150 por hora, uma batida, aguenta tranquilo. O cockpit fica intacto. Faz diferença ter um carro novo para andar? Com certeza, né? Apesar do que, mesmo novo, você tem que estar em constante revisões. Falavas, né, que com o carro novo tivesse problema na primeira etapa. Isso é incidentes que são incidentes que não o carro tem como zero prever, veio com problema na caixa de direção e eu fiquei sem o volante na metade da especial. Então... E depois aí a equipe tem que trabalhar. A equipe tem que trabalhar. E depois é assim, é um conjunto, né? É carro, piloto e navegador, que é o nosso parceiro constante aí, porque ele que fala, eu só deixo de acelerar quando ele diz pra mim, ó, a 200 metros, a 3 curecas, tira o pé. Se ele não fala pra mim tirar o pé, eu não vou tirar o pé. E ele sabe disso. Então, às vezes, que nem aconteceu já como é um rally de velocidade, é tudo muito rápido, de ele dar uma esquecida ou não falar, a gente andar em duas rodas e quase... Haja confiança, no navegador tem que ter credibilidade. Credibilidade. Tem que ser kamikaze, viu? Você também... Andar do lado ali, olhando a planilha, o cara acelerando tudo que tem, tem que ter coragem. Tem que ter coragem. Não adianta ficar do lado só mandando travar, né? Tem que mandar tocar firme. Tem que mandar pra frente. Legal, Binho. Obrigado pela presença aqui no Velocidade. Sucesso pra você. Que esse ano termine bem, você ganhe quilometragem, ganhe experiência e consiga preparar um belo projeto para quem sabe, na Mitsubishi ou em outra categoria também. Você está firme e forte no automobilismo. Sim, obrigado. Foi um prazer estar aqui. E até a próxima. Toninho, legal. O espaço aqui está aberto para vocês, para mostrar o trabalho que vocês fazem no automobilismo, que é muito interessante. Você, particularmente, está de parabéns.
Muito obrigado, agradeço a oportunidade aí. A gente vai tentar segurar a liderança do campeonato para trazer para Santa Catarina o campeonato, que tem mais duas etapas. Vamos fazer o que depender da gente aí, a gente vai fazer o possível. Aí o Binho te cuida com o Munga, manda um abração para ele lá na próxima etapa lá em Uberlândia. Valeu. Bom, vamos a um rápido intervalo comercial. Na sequência a gente volta para falar do Campeonato Brasileiro de Arrancada que aconteceu na semana passada na Passarela do Samba Negro Querido aqui em Florianópolis. A gente já volta. O Clube de Florianópolis já esteve aqui no Velocidade. Hoje vem aqui para falar a respeito desse Campeonato Brasileiro que agitou a cidade de Florianópolis no final de semana passado, não é isso, Zonta? É, com certeza. Tivemos um recorde de participação de pilotos aqui em Santa Catarina. Tivemos 187 pilotos. Foi até nas provas do Catarinense e antigas do Brasileiro, nunca tínhamos chegado nesse número. E, graças a Deus, alcançamos o recorde. Foi um sucesso, público participando também. Várias quebras de recorde, dias bonitos. Então, deu tudo certinho. Que foi o Campeonato Brasileiro, mas que também valeu como etapa do Catarinense. O Automóvel Clube abriu para uma etapa do Campeonato Catarinense. Realmente foi um show na Passarela do Sama. Como falou o Zonta, mais de 180 pilotos inscritos com seus carros envenenados. E aí, Zonta, me conta, me fala um pouco dessas categorias, essas imagens que a gente está acompanhando aqui da Passarela. Nós tivemos hoje a grande coqueluche até de Florianópolis, é a categoria Desafio, que é a categoria de rua. Dentro daquela campanha que foi lançada já faz tempo, de tirar o pessoal da rua, como vocês podem observar, é carros até, caminhonetes correndo. Um contra o outro. Um contra o outro, é lógico que tem o menor tempo, né? Aí o Fusquinha levou essa. O Fusquinha levou. Então, o que acontece? O pessoal, todo mundo gosta de acelerar. Quem não gosta de acelerar um pouquinho? Então, claro. Tem um local para fazer. E foi criada essa categoria de desafio, que é um regulamento de rua, um regulamento básico, no caso, onde estamos tendo uma expressiva participação. Acontece vários casos aí de pai levar o filho com o carro da mãe, escrever e... O carro da mãe sem ela saber, sem claro. Ela saber, tira adrenalina ali, mas não apronta na rua, né? É então, melhor assim. Tem esse lado social também. Com toda certeza. O que que faz a gente viu o Fusca ganhando a caminhonete ali, o que que faz uma preparação de diferente num carro daquele, hein? Tem vários... Hoje, numa prova da arrancada, tu vai ver um Fusca andando na frente de um Gol, de um Vectra, de uma caminhonete dessa, o cara se assusta. Mas entendo isso, Zonta. Explica pra gente. É a preparação. Brincadeira. Tem uns carros aí, pega um Gol Força Livre, ou Fusca Força Livre, Carmanguia. Tivemos até uma Variant do Rio Grande do Sul, tem torno de 500, 600 HP de potência motor. Então, nossa senhora. Usa praticamente a casca. Explica, né, para o nosso telespectador o que é isso. 500, 600 HP de potência. Quanto é que tem um carro 2.0 original saindo da fábrica? 2.0, um Gol 2.0, hoje tem em torno de 129 HP. 129, então, aí? Então dá em torno de 5 vezes, mais ou menos, 4, 5 vezes a potência. Que carro que era que tu falasse? Uma Variant. Uma Variant com 500 cavalos. Então, é um negócio diferente. Então esse é o diferencial da arrancada. O pessoal pega os motores, usa praticamente a carroceria, olha esse Fusca arrancando. Nossa Senhora! Esse quem é? Esse é o Leandro Seganfredo, do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Então, os Opalas, olha essa Carvan e esse Opala, o Opala do Rio Grande do Sul e a Carvan é de Tubarão. Os carros muito bonitos, bem acabados, show os carros. Tem um ali que até parece uma ambulância. O cara estilizou a Carvan como uma ambulância. Então, esse é o diferencial que nós temos hoje na arrancada, que é quem gosta de carro, tem vários tipos de hobby. E tem gente que gosta de arrancar, olha esse golzinho vermelho do Nivaldo, lá de Itajaí. Grande Nivaldo. Vem evoluindo bastante, foi um dos destaques da prova, aí tá crescendo bem. Então, a preparação, normalmente, ó, nesse gol aí tem parar com paraquedas. Nessa ele não foi muito bem, não precisou. Então, a preparação... Não foi muito bem ali. Não foi muito bem. Porque chega a velocidade aí que só para com o uso de paraquedas. Só, né? Com paraquedas. O que o regulamento fala em relação ao paraquedas? Aí vai no caso do Depende piloto. Da categoria. Depende também, da, né, categoria. Normalmente nas categorias força livre, né? Força livre e dragster. A gente tem quanto de reta aí? Tem 202 metros de aceleração, que é 1/8 de milha, né? 202,25. E depois tem que parar. 252 metros para parar. Aí não pode mais acelerar. Esse Fiat 147 é lá de Chapecó, um dos destaques da arrancada. Ele ganhou na Turbo A. Então, todo mundo diz, pô, o Fiat 147, mas com a preparação muito forte. Ele ganhou na Turbo A? Ganhou na categoria Turbo A. Quem que é o piloto? É o Fábio lá de Chapecó. Ó, esse bug, ó. Esse é daqui, do Joy, aqui de Florianópolis também. Muito.